Programa Simples Assim. Apoio Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Arte e Companhia. Cursos e artigos para artesanato. Você tem dúvidas sobre o direito do trabalho? Então envia pra gente que nós vamos buscar as respostas. Como alguns telespectadores que enviaram suas perguntas através das nossas redes sociais e nós as trouxemos ao Dr. Braulio Monte Júnior. Ele é mestre em Direito do Trabalho e também é coordenador do curso de Direito do IMES Catanduva e sempre gentilmente nos atende para responder as suas dúvidas. Dr. Braulio, mais uma vez, muitíssimo obrigada por receber o Simples Assim. Muito obrigado. Bom, a gente tem algumas dúvidas que foram enviadas por conta de outras entrevistas que o Dr. Braulio já nos deu, né? De assuntos que já foram tratados, mas que suscitaram mais dúvidas. Como a do Edilson Silva, que enviou essa pergunta pra gente sobre o trabalho com direito à insalubridade. Ele disse que é guarda-vidas em um clube. Uhum. Ele tem direito ao adicional de insalubridade? Eu presumo que o guarda-vidas é aquele sujeito que trabalha ali em volta da piscina, né? Alguma coisa nesse sentido. Provavelmente. Nesse caso, nós podemos falar o seguinte. Existe uma orientação jurisprudencial do Tribunal Superior do Trabalho, a de número 173, que diz que o sol não é agente causador de insalubridade. Não é o sol. Entretanto, na mesma OJ fala que o calor é. Na nossa região é muito comum o cortador de cana receber adicional de insalubridade nos últimos anos por conta do calor. Num estudo feito pelo engenheiro que era de Piracicaba, ele fez um estudo, apresentou uma tese muito interessante num artigo científico e ficou provado que o cortador de cana tinha insalubridade pelo calor. E nas mesmas condições, eu imagino, claro que tem que ter passado por uma perícia, imagino que o sujeito tem que ter adicional de insalubridade pelo calor e não pelo sol. Tá. Muito embora o empregador dele é obrigado a fornecer equipamentos de proteção e, no caso dele, deve ser o protetor solar. Deve usar chapéu, algum tipo de roupa. Sim. Que tenha o índice, aquela proteção. E de tempo em tempo sair da exposição do sol. Sim, tem toda uma regra. Tem todo. Pronto. Agora a gente tem um outro assunto, que é a relação do acidente de trabalho também, já tratado no Simples Assim pelo Dr. Braulio, mas suscitou a dúvida para o Jamaico. Ele mandou nos comentários do nosso canal no YouTube. Ele teve um acidente de trabalho. Sim. No trajeto. Ele sofreu um acidente de trânsito no trajeto até o trabalho. E aí ele arcou com todas as despesas que foram recorrentes desse acidente. Então, raio-x, medicamentos, exames, consultas, o ortopedista. Sim. E assim por diante. Ele quer saber se ele tem direito ao ressarcimento dessas despesas e se é a empresa quem vai ressarcê-lo. O acidente de trajeto é considerado acidente de trabalho. Não um acidente típico, mas um acidente de trabalho. Nem todo acidente de trabalho é indenizável. É um ponto. Os efeitos decorrentes da lesão causada no acidente de trabalho também são questionáveis. Eu posso perguntar assim para ele, qual é o veículo que ele usava, ou se ele estava indo a pé, como é que foi esse acidente? Se for um veículo da empresa e o acidente foi causado por conta das más condições do veículo ou com culpa empresarial, aí sim ele tem direito a esse ressarcimento. Se for um acidente de trajeto por conta do carro dele ou qualquer outra coisa, ele não tem o direito do ressarcimento. Ok. A outra pergunta é também de uma pessoa que mandou pra gente através das nossas redes sociais, do Facebook. Ele quer saber se um empregado é demitido da empresa e é recontratado, mas como prestador de serviços. Uhum. Com o tal do contrato de pessoa jurídica. Sim. Isso está correto? Ele quer saber. Olha, em tese, se eu pegar esse caso, eu posso dizer, Gislaine, que ele não pode, isso não pode acontecer. Porque se ele tem um contrato de trabalho e ele volta, eu presumo que nas mesmas condições, se ele voltar nas mesmas condições, ele vai continuar sendo empregado. Tanto é que a reforma trabalhista que trata do autônomo, que ela inseriu o autônomo lá no capítulo 1 do título 4 da Consolidação das Leis de Trabalho, ele criou lá alguns artigos, seis artigos sobre o autônomo. Lá está escrito, se tiver
subordinação nas mesmas condições, até o autônomo mesmo, ele vai ser empregado. Eu presumo que esse sujeito, se ele voltou nas mesmas condições, ele vai ser empregado. E ele não pode criar uma pessoa jurídica para esconder atrás desse escudo dessa pessoa jurídica, ainda que com inscrição nos conselhos regionais, a abertura de firma, junto à prefeitura, pagamento daqueles tributos municipais. Não é o caso. Ele vai continuar sendo empregado. A gente nota que essa tendência de pejotização, como chamam os estudiosos do direito, ela tá crescendo a cada dia mais, não é verdade, doutor Brown? É verdade. O que é que tem motivado isso? É a fuga que as pessoas querem ter das custas que tem um contrato de trabalho, porque ele é oneroso para a empresa, ou é o próprio empregado quem quer fugir dos impostos e de outros problemas que ele possa ter? Gislaine, a tendência do mundo que a gente pode ver nesses últimos anos ela valoriza o trabalho e, ao mesmo tempo, ela valoriza o ser humano. Como, juntando essas duas situações, o direito cria muitas regras para o empregado, para que o empregado as respeite e o empregador também. E essas regras, elas custam para o empregador. A pejotização não é nada mais que uma fuga dessa proteção, da valorização do trabalho e do ser humano. Essa fuga. Tanto eu te dou exemplos. A escravidão, quando a gente falava que a gente achava empregado em trabalho análogo a escravo há 20, 30 anos atrás, ninguém falava nisso. Hoje há uma preocupação muito forte com relação a isso do Ministério do Trabalho, do Ministério Público. De todo mundo em torno disso. Minha última pergunta, doutor Braulio, vem de IEP, uma cidade do estado de São Paulo, foi o Luiz Carlos quem enviou, e ele quer saber o seguinte: a reforma trabalhista diz que não há mais obrigatoriedade em se fazer homologações nos sindicatos. No entanto, os sindicatos estão acrescentando nos dissídios coletivos a cláusula de obrigatoriedade. Aí a dúvida dele: o dissídio tem mais força do que a própria lei? Então, por que é que o Ministério Público não faz, segundo ele, a homologação, que é uma instância, na opinião dele, maior que os sindicatos? É porque não é função do Ministério Público, é uma resposta simples. Não é função do Ministério Público. Os sindicatos podem colocar essa cláusula de obrigatoriedade da homologação? Eles podem colocar, não tem a menor dúvida. Nas convenções coletivas, nos acordos coletivos, eles podem colocar essa cláusula. Agora, a grande questão é: haverá necessidade de respeitar? O parágrafo 1º do artigo 477 da Consolidação dos Direitos do Trabalho, ele foi revogado. É aquele que exigia homologação, que a homologação nada mais é do que uma assistência sindical sob dois prismas. Essa assistência sindical e assistência também do Poder Executivo, quando é feito no Ministério do Trabalho, essa assistência que redunda na homologação, que é a chancela do pagamento das verbas rescisórias, nada mais é que um simples carimbo e explicação para o trabalhador. Só. Bom, se eu penso assim, eu tenho uma convenção coletiva, eu tenho que respeitar ela ou não? Essa é a grande questão. Eu vou ter que respeitar? O artigo 7º da Constituição diz que todas as convenções devem ser respeitadas. Todas as convenções devem ser respeitadas. O artigo 611-A, que foi criado pela reforma trabalhista, ela enumera quais são as situações que prevalecerão das convenções coletivas, prevalecerão sobre a lei. E dentro dela, dentro desse rol, não está a homologação. Ou seja, ele não precisaria, em tese, obedecer essa regra. Em tese, não precisaria. Mas eu penso que, se a convenção licitamente buscou, por algum motivo daquela categoria, inserir essa cláusula, ela deve ser respeitada ou questionada em juízo para ver se ela tem ou não tem validade. Mas em algumas situações, eu acho que ela é plenamente válida. Muitíssimo obrigada, doutor Braulio. Foi mais uma vez muito instrutiva essa entrevista. Eu agradeço. Programa Simples Assim. Apoio Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Arte e Companhia. Cursos e artigos para artesanato.